sed domine tuo da gloria. Meus queridos e prezados jovens cavaleiros, eu queria saudá-los para este evento virtual que se desenvolve junto com o encontro da Ordem Adulta da Ordem Rosa Cruz. É uma oportunidade estar com vocês, nós teremos novidades, atividades muito especiais e nós vamos tratar por abordagens diferentes da magia que significa a Ordem Guias do Graal. Não só como metodologia de ensino e de estrutura ética para o jovem, na sua formação, não só como informação, mas também com uma interatividade peculiar a esses tempos que a gente está vivendo e que eu espero que vocês gostem para essa oportunidade tão especial. Nós vamos ter, inclusive, quero dizer para vocês, uma palestra de um frater que desenvolveu na sua graduação acadêmica, na verdade, um trabalho de mestrado, Frater Moisés, em que ele vai trabalhar os efeitos da OGG para pessoas que não quero revelar agora, mas que surtiu um efeito muito especial na vida de certas pessoas. É uma pesquisa que é feita com metodologia e que apresenta a OGG. Eu quero dizer que a Marcela Lobo, coordenadora geral aqui da OGG na Grande Loja, vai estar o tempo inteiro conectada com vocês e nós também estaremos juntos, junto com o evento dos adultos. Queria que vocês me enviassem fotos para que a gente pudesse divulgar, postar e espero encontrá-los ou presencialmente ou virtualmente. Até lá. Nonomes. Muito obrigado.